Essa loja linda é a Vivacità. Olha, aqui tem muitos artigos para decoração, tem ótimas opções para você presentear quem você ama. Vem para cá que eu tenho certeza que você vai adorar. E o que é melhor, tem peças de vidro direto de fábrica, ou seja, com preço bem pequenininho do jeito que você adora. Olha esse centro de mesa, giratório, isso é muito legal para praticidade na sua sala de jantar. É um modelo mais belo que o outro, você pode fazer qualquer tamanho. Esse, por exemplo, 80 centímetros, custa R$280, mas você pode fazer personalizado, do jeitinho que você quiser. Vem pra cá que tem muito mais. Olha só o que tá sendo bem usado agora. Esse garrafão pra colocar rolha, R$39,90. Tem outras opções também. E aqui, olha quantos vasos maravilhosos, com design moderno, o que segue a nova tendência. Aproveita. Esse aqui torto por R$89,90. O preço é muito bom, você tem que aproveitar. Voa pra cá no bairro Bom Retiro, na rua Coronel Joaquim Sarmento, 228. É fácil de encontrar pela rua Tefé, a segunda esquerda, terceira loja. O telefone é 37964822. Você pode também conferir no site, que é vivacitaloja.com.br. Ah, e mais um diferencial, sábado até às 18 horas. Aproveita Vivacitar.